Thank you.
Thank you.
Então, como vocês viram, a sinfonia de Brahms, de Haydn, ela tem uma forma. Essas danças, cada dança tem a sua forma. E eu resolvi escrever uma peça em forma de variações, mas ao contrário. Porque normalmente nas variações o compositor faz o tema e depois as variações. Eu não, eu peguei elementos do tema indígena e fui montando aos poucos, e quando chega no meio para o fim da peça é que entra uma gravação dos próprios índios tocando, né? É uma gravação feita em fita, né? Foi feita em fita e com a orquestra junto, com os percussionistas junto, e depois desse toque dos índios com as flautas, então vem uma conclusão. Então, é um tipo assim de tema com variações, ao contrário. Começa com as variações e depois chega no tema e no final. Devo dizer o seguinte também, que o nome concertante é um conceito para percussão e orquestra. Mas eu resolvi chamar de concertante. Quer dizer, o filho é meu, põe o nome que eu quero. Então, ficou um concertante para percussão e orquestra. Então, espero que vocês gostem. Não estranhem, porque música indígena é completamente diferente do que nós vimos.
né? Haydn é de uma época, Rodrigo de outra, e eu de outra. Então, a sequência está muito bem colocada. Então, vamos ver. Se vocês não gostarem, paciência. Agora, o concertante, quem está precisando de concerto sou eu, porque a minha coluna está muito ruim. Vocês já ouviram falar de fita magnética? Não é cassete, é outra coisa. É como se fosse um cassete destruído, só que fica só o rolinho dentro. Assim. Então é mais difícil fazer cortes, né? Essas coisas que fazem digitalmente. Né? Okay, muito obrigada. Prazer enorme. Thank you.